Passa a palavra então para a senhora Ana. Quinto item da pauta, processo número 00058128611/2015-41. Interessado, Enrimar Táxi Aéreo LTDA EPP. Assunto, autorização operacional para exploração de serviço aéreo público especializado na atividade aeroinspeção. Diretor relator, Ricardo Fenelon Júnior. Por favor, diretor, a leitura do relatório. Obrigado. Pergunto aos demais diretores se dispensam a leitura do relatório. Dispensado. Dispensado de haver sido... Trata-se de expediente protocolado pela Sociedade Empresária Enrimar Táxi Aéreo Limitada, com vistas à autorização para operar serviço aéreo público especializado na atividade aeroinspeção. A interessada é detentora de autorização para operar serviço de transporte aéreo público não regular na modalidade táxi aéreo e serviço aéreo público especializado nas atividades aeropublicidade, aerocinematografia, aerofotografia e aeroreportagem, de acordo com a decisão número 125 de 2014, com vencimento em 11 de setembro de 2009, constantes do processo 00058029323-2014, dígito 23. Conforme avaliado pelas áreas técnicas envolvidas, restou consignado nos autos que a interessada comprovou o cumprimento das condições legais para a exploração do serviço aéreo público sob o ponto de vista jurídico, econômico, contábil, operacional, fiscal e previdenciário. Pela demonstração de inteira conformidade com os requisitos determinados pela portaria número 190 de 2001, voto favoravelmente à autorização para explorar serviço aéreo público especializado na atividade aeroinspeção à empresa Enrimar Táxi Aéreo Limitada até a data de 11 de 9 de 2009, data de vencimento das demais autorizações concedidas na decisão número 125 de 2014, nos termos do disposto pela lei número 7565 de 1986. É como voto. Aprovado, senhores. Acompanho. Aprovado, então.